isso, não consigo me levar a sério. Pessoas! E tá começando agora a nossa programação de Natal! E para dar início às receitas natalinas, eu separei aqui uma que é super truqueira. E você vai economizar tempo e também dinheiro fazendo essa maravilha, porque a gente vai fazer prato principal e acompanhamento tudo de uma só vez. Vai tacar tudo no forno e esperar ficar pronto. Olha só que maravilha! Então bora! E para começar essa receita, já vamos começar aí super fácil, porque a gente vai fazer na própria travessa que a gente vai servir. Então já escolhe uma bem bonita. E a gente vai começar colocando aí então um pouco de azeite, as batatas cortadas, a cenoura picada e as mini cebolas. Aí a gente vai temperar com um pouco de sal, pimenta do reino e páprica doce. Aí é só misturar tudo muito bem. E agora a gente vai pegar aí o nosso lombo, que aqui eu comprei uma peça de lombo daquelas que já vem temperado, porque como eu falei pra vocês, é uma receita truqueira. Geralmente, porco a gente precisa deixar marinando por 12 horas. Vai falar, a gente não tem tempo pra isso. Então vamos usar o truquinho aí que a indústria já manda pra gente temperado. Mas é claro que se você quiser, você pode temperar do seu jeito. Eu vou deixar uma marinada aqui na descrição do vídeo. Então a gente vai pegar essa peça de lombo e vai secar com papel toalha pra ficar bem sequinho. E aí a gente vai colocar esse lombo nessa caminha de legumes. Aí é só temperar com um pouco de tomilho, alguns dentes de alho, um pouco de alecrim, o limão cortado aí em quatro partes, um pouco de manteiga gelada cortada em cubinhos. E você pode distribuir essa manteiga tanto na parte de cima do lombo, quanto aí junto com os seus legumes. Aí eu vou colocar também um pouco de vinho branco, mas isso é totalmente opcional. Você pode colocar água, pode colocar algum caldo de legumes se você quiser. É legal só colocar algum líquido para ajudar o nosso lombo a ficar bem suculento. A gente não quer carne seca por aqui. E aí a gente vai cobrir aí com papel alumínio. Aí a gente vai levar o forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 30 minutinhos. Passou esse tempo, você vai tirar o papel alumínio e vai voltar pro forno agora para assar em 230 graus por mais 20 minutos, porque a gente tem aquela camada de gordura e a gente quer que ela fique bem dourada e pururucada. Então deixa lá no seu forno até ficar tudo bem douradinho. Assim que tirar do forno, você pode espremer o limãozinho por cima aí que vai ficar maravilhoso e é só aproveitar. Espero que vocês tenham gostado dessa receita maravilhosa. Gente, essa carne fica super suculenta, muito molhadinha. E aqui em casa ela virou refeição, virou sanduíche. A gente fez de tudo com essa carne, porque rende bastante. Parece que não, mas rende muito. Serve mais ou menos aí umas 8 pessoas. E pra você ter mais ou menos uma ideia, eu gastei cerca de R$34 com o vinho, tá? E também com a manteiga. Então é muito econômica mesmo. Faz aí, eu tenho certeza que você vai amar e vai ser sucesso com todo mundo. Então é isso, e se você quiser mais acompanhamentos, quer fazer um arroz, uma farofa, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E também se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho para receber as notificações e não perder nenhum vídeo. Deixa aquele seu like com muito amor, porque ajuda o canal a crescer. E dá uma olhadinha nos que estão aparecendo aqui do lado, que eu tenho certeza que você vai gostar de algum. Um beijo e até mais, tchau, tchau. E ho, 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 feliz Natal.